Gente, a Associação Fazendo a Diferença, que é composta por mães autistas aqui em Três Lagoas, vai realizar o primeiro Natal das Crianças Autistas aqui da cidade. E para você entender um pouquinho mais sobre o evento, a repórter Tati Simo, ela conta um pouquinho a história de quem vive aí, de quem convive, na verdade, com o transtorno dentro de casa. É com o balanço da rede que a pequena Alice se acalma. Hoje, com 7 anos e diagnosticada aos 4 com o transtorno do espectro autista, ela é a personificação do verbo zelar, que cabe aos pais, que tem zelo, mas tem também amor, cuidado, empatia. A caçula da casa veio 7 anos depois do irmão mais velho e mudou os rumos da família. A mãe, Ariane, mudou de emprego. Até de casa a família trocou, que era para dar mais conforto à filha. Com o diagnóstico da Alice em 2017, a vida meio que para, né? Porque a rotina de terapia é longa e aí eu parei de trabalhar, né? Fiquei nessa... Na verdade, eu passei quase 1 ano buscando terapia, buscando atendimento. E agora eu voltei a estudar, então hoje eu faço pedagogia à distância. Eu fiz uma pós-graduação em educação em 2017, sem saber ainda do diagnóstico dela, descobri o diagnóstico no meio do curso. Mas a intenção da pós era entrar na área da educação, na área administrativa. E aí no meio do curso tudo mudou, mudou o tema de TCC, mudou tudo. O TCC que era numa outra área virou TCC sobre o autismo, né? Falei sobre currículo funcional natural, que é algo pouco falado, né, nessa área da criança com TEA. E aí hoje eu faço uma outra pós em educação especial e comecei a trabalhar na área. Nós somos de Campo Grande, chegamos a Três Lagoas há mais de 6 anos. E aí conseguimos comprar a casa, né? Realizar o sonho da casa própria, porque em Campo Grande a gente também não tinha. E aí financiamos a casa, mas com o diagnóstico da Alice, conforme ela foi crescendo, 3, 4 anos, a gente foi percebendo que funcionava para ela. Então uma casa pequena, sem quintal, a gente não tinha como pôr uma rede, né? Balanço, uma piscininha. E aí a solução foi alugar a nossa casa e procurar uma casa que a gente conseguisse adaptar às necessidades dela. A grande maioria, né, os autistas, eles têm estereotipias, né, que são movimentos repetitivos. A Alice, esse movimento repetitivo do balançar para frente e para trás acalma. Então é o que a gente chama de movimento que regula. O autismo tem algumas características bastante perceptíveis, como o não desenvolvimento ou a perda do comportamento social, da comunicação e da linguagem. Daí que o paciente necessita de acompanhamento de vários profissionais ao longo da vida. O problema é que o tratamento nem sempre tem o aporte do SUS e pode custar até R$10 mil à família. Bom, o autista, ele precisa basicamente de terapia comportamental, né? A gente fala muito de ABA. Eu só fui conhecer o ABA quando eu tive o diagnóstico. A ABA é uma sigla em inglês, significa análise do comportamento aplicado. O SUS não oferece, é só particular. Alguns planos de saúde também negam, outros liberam 40 sessões, cancelam. Então é uma luta conseguir ABA. Fono. Né? Porque a comunicação é um grande problema para o autista, né? Tem autistas que não conversam, a minha filha não conversa, né? Ela só tem a ecolalia, que é a repetição. Então a terapia com fono é muito importante para a criança aprender a se comunicar. Terapia ocupacional, que vai ali trabalhar a parte sensorial, até de alimentação. Tem autistas que andam na ponta do pé, né? Tem crianças que não têm coordenação motora grossa, coordenação motora fina, e por aí vai. Psicopedagogo na parte de alfabetização, sem contar o acompanhamento médico, né? Neuropediatra ou psiquiatra infantil. É um tratamento caro? Muito caro. Em Três Lagoas, não existe um número oficial de autistas. A associação que a Ariane faz parte, a Associação Fazendo a Diferença, estima que há entre 200 e 400 moradores com autismo na cidade. O grupo tem o objetivo de se apoiar e de compartilhar experiências. A gente sempre fala que a gente não tem mais nada para oferecer além de amor, né? Que é o que a gente tem. A gente não tem uma sede, né? A gente não tem profissionais que vão atender, então a gente tem amor. A gente consegue acolher essas mães, o grupo faz vaquinha para pagar consulta, né? A gente arrecada a cesta básica e vai entregar para essas mães. O papel da associação hoje é de dar amor, né? De dar carinho, de dar suporte. Claro que a gente luta por um local.
porque da maneira que está não pode ficar mais, né? Nós precisamos de um local. Os autistas, eles precisam ter tratamento. Eu já visitei autista adulto que não sai de dentro de casa. Então, assim, as mães precisam viver, esses autistas precisam viver. Não só a criança, não só o jovem, o adulto também, tem autista adulto. Depois da festa do Dia das Crianças, realizada em outubro, o IF mais uma vez cedeu o espaço, agora para a realização do primeiro Natal das Crianças Autistas em Três Lagoas. A associação espera reunir 130 crianças que virão acompanhadas de seus pais. A ideia da festa foi uma ideia maravilhosa, que partiu de uma mãe, né, que fez um relato, né, do filho que não tinha amigo. E ele é adolescente e a gente fez um encontro no shopping com os adolescentes para reunir esses autistas a primeira vez. Eu só chorava, porque um autista puxou a cadeira para outro autista sentar, e aí um que não conversava começou a conversar com outro. Então, não é só criança autista, porque tem um irmão, tem família que tem 3 irmãos, 4 irmãos. Então, não é só um momento do autista com o autista, mas do autista com o não autista, né? Com o irmão. É importante enfatizar, mãe, pai, vá, leve seu filho. Eu já ouvi uma amiga falar, a minha amiga tem um filho autista de 3 anos, ela não quer levar porque ele dá muito trabalho. Leva. Lá é o local dele se sentir livre, porque assim, não vai ter tempo controlado lá no pula-pula, né? O pula-pula vai ser dele, os brinquedos são deles, eles vão poder comer, brincar e se sentir... à vontade. A festa será no sábado, dia 11, das 8 da manhã até o meio-dia. Não precisa pagar nada, é só chegar no Instituto Federal, que está na rua Ângelo Melão, número 790, no bairro Jardim das Paineiras, em Três Lagoas.